Conquista gelada. Aí vem o alien raivoso. O que será que ele quer desta vez? Era o que eu temia. Ele quer conquistar o mundo do Pocoyo outra vez. Ele chegou bem no primeiro dia do inverno. Nós aqui adoramos a neve. Ah, olha só que divertido! Uma guerra de bola de neve. Olha só, o Yanko veio aqui para te conhecer. Ah, mas que falta de sorte! Não é que debaixo desse gelo tinha um lago? Claro! Você vai adorar fazer patinação no gelo. Mas que maravilha! Você parece um profissional da patinação. Alien raivoso, aguenta firme. Sua ajuda já está a caminho. Ah, não! Bonecos de neve? Que ótima ideia! E a Ellie vai fazer um enorme.
Nina, acho que o alien raivoso precisa da sua ajuda. Essa não. O quê? Ah, você quer a sua mãe? Coitadinho do alien raivoso, era pra ser um dia de diversão, mas vejam só como ele se deu mal. Nada que um chocolate quente não resolva. Um viva para a neve e um viva pela conquista de novas amizades. Tchau, tchau. Até breve. Convidado especial. Olá, Valentina. Olá, Soninho. Como vocês estão elegantes? Estamos comemorando alguma coisa? Ah, é claro. Feliz Natal a todos. Que cheiro gostoso. Já está tudo pronto, não é? Ah, entendi. Vocês estão esperando o Pocoyo. Onde será que ele está? Ah! Olá, Pocoyo! Oi!
Mas não corra tanto. Olha o que... Ah! Pocoyo, cuidado! Vai! Ah, minha nossa! Bom, tem sim, mas você precisa olhar atrás de você. Eu acho que vamos ter que dizer para Ellie que não tem enfeites para a árvore e... Foi o que eu pensei. Isso não é um buraco, é uma pegada e é gigante. Olha! Sim, muitas delas e nada de enfeites. Alguém com pés grandes deve ter pego. Temos que recuperá-los. Ótima ideia, Pocoyo. Faça mais cócegas. Yeti? Ah, sim. É um Yeti. Um Yeti amigo. Lola, não. Yeti amigo. Acho que ele ficou muito empolgado por ser seu amigo, Pocoyo. Está vendo? Ele disse que o nome dele é Yanko. Ah, que nome original para um Yeti. Pocoyo? Lola! Ellie, Pato, não tenham medo. É só o Pocoyo e o... Oi! É sério, o Pocoyo está inteirinho, não falta nada. O Yanko não é um monstro. Não! Não! Yanko, amigo! Yanko! Receio que o Pato e a Ellie achem que você tem dentes muito grandes para ser amigo deles. Viram só? O Yanko tem dentes enormes, mas também tem um coração ainda maior. Amigo! Amigo! Yanko! Yanko! Amigo!
viva aos amigos! E um viva por comemorarem todos juntos! Feliz Natal! E até breve! Olá, Pocoyo. Eu não sou o Pocoyo. Eu sou o Super Inventor Pocoyo. Ah, entendi. Você é um Super Inventor. O Super Inventor Pocoyo. E você poderia nos mostrar alguma de suas invenções? Uau! Isso é uma invenção muito legal! Para que serve? Tá quebrada! Ah, entendi! Está quebrada! Espere! Ah, você tem outra invenção. Para que serve essa? Não está pronta. Pocoyo, por acaso você tem alguma outra invenção? Alguma que já esteja terminada ou que funcione? Ah, ok. Por ali. Uau! Isso é incrível! Uma super invenção! Uau! É uma máquina de teletransporte! E você poderia nos dar uma demonstração? Um voluntário! O Pato! Que ótimo! Pato, o Pocoyo construiu uma máquina e gostaríamos de experimentá-la. Estávamos pensando se você... se você gostaria de nos ajudar. Espere aí! E você espere aqui, tá? Entendi! Essa é mais uma das suas invenções. Incrível! É uma máquina para ler os pensamentos. Ao ler a mente do pato, nós vamos saber se ele quer participar desse experimento. O pato disse sim! Temo que perdemos nosso voluntário. Parabéns, Ellie! Nós conseguimos o nosso voluntário de volta! Eba! Isso é estranho. Ele já deveria ter aparecido. Oh, não! A máquina de teletransporte tem um vírus e o pato está preso dentro dela. A gente tem que ajudar ele a sair de lá. We'll be right back.
Lagarta, a gente precisa salvar o pato. Assim que o Pocoyo der o sinal, a gente precisa apertar o botão e trazer os nossos amigos de volta. Excelente! Agora a gente só precisa achar o pato. Mas esse mundo é gigante! A gente nunca vai achar ele. Ah, aí está ele! E o vírus está atrás dele! Corra, pato! Corra! O vírus... ele se despedaçou. Ah, não! Ele está se reconstruindo! O que você quer dizer, Pocoyo? Ah, está na hora de dar o sinal para a lagarta. Está certo. Eu vou cuidar disso. Lagarta, você se lembra do que o Pocoyo explicou antes? Ótimo! Agora você precisa apertar o botão. Não, não. Concentre-se, lagarta. Isso é muito importante. Você tem que apertar o botão. Não, lagarta, esse botão não. Você tem que apertar o botão vermelho, o que tem o sinal da seta. Não, lagarta, você precisa se concentrar. Atenção, lagarta, o botão grande, o vermelho. Isso mesmo, lagarta, o botão vermelho. Não, não, lagarta, você precisa apertar o botão. Não? Mas, lagarta, a gente precisa trazer os nossos amigos de volta. Ufa! Bem na hora. Isso foi muito emocionante. Ah, o vírus ainda está aí. Excelente! Agora está bem melhor. Ótimo! Agora vamos continuar aproveitando novas aventuras. Coelho da Páscoa. Olha só, aqui estão Pato, Nina e Pocoyo. Olá, amigos. O que estão fazendo? Ovo de Páscoa! Ah, entendi. Ovos de Páscoa. Que divertido. O quê? Já estão indo dormir? Ah, agora entendi. Já está ficando tarde e temos que descansar. Vão dormir juntos. Assim, amanhã vocês terão energia para continuar brincando com os ovos de Páscoa. Que sono. Eu acho que também vou descansar um pouco.
Muito bem, já é dia, pessoal. Hora de acordar. É uma manhã maravilhosa para seguirmos pintando os ovos de Páscoa. O quê? Mas onde estão os ovos de Páscoa? Desapareceram. Mas quem poderia ter feito isso? Olha! Parece que o Roberto encontrou algo. Ah, são pegadas misteriosas. É uma pista. Se seguirmos estas pistas, encontraremos os ovos de Páscoa. Pato, olha! Atrás de você! Acho que encontrou o ladrão dos ovos. É um coelho. Ah, não. O pato disse que o ladrão de ovos é um coelho. Olha, e aí está ele. Ah, ele é um ladrãozinho até que simpático. Maravilha! Um ovo de Páscoa para a Nina. Vamos, pato, não fique bravo. É só uma brincadeira. Espera aí. O que é isso? Parece uma pista. Lola! Lola! Claro! Com certeza, o próximo ovo de Páscoa estará lá. Vamos buscá-lo juntos. Pato? Muito bem, Pato. Você encontrou outro ovo de Páscoa. Nina, Pocoyo, olhem. O pato encontrou outro ovo de Páscoa. Pato, olha! O Pocoyo resgatou seu ovo de Páscoa. Mas olha só, outra pista. Agora sabemos onde procurar. Vamos juntos buscar o próximo ovo de Páscoa. Pato, outra vez? Ah, não! A lagarta comeu o ovo de Páscoa. Pobre pato. Esperem um pouco. É uma nova pista. Será que algum de vocês poderia dizer ao pato onde está escondido o ovo de Páscoa? Tá no chapéu! Tá no chapéu do pato! Tá no chapéu!
chapéu do pato. Mas é claro, aí está ele. Muito bem, pessoal. Finalmente todos têm seus ovos de Páscoa. Um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve. Poção do Dia das Bruxas. Ah, monstros! Gostosuras ou travessuras? Eu entendi! É Dia das Bruxas! Que fantasias fantásticas vocês estão usando! Vocês estão assustadores! Olá, Ellie. Opa. Ellie, a bruxa, está preparando uma poção assustadora de pernas de aranha, cauda de lagarto e brócolis. Não? É só uma sopa de abóbora? Que delícia! Pato, acho que você esqueceu da Valentina. Mais? Olha, pessoal! Um monstro! Um monstro! O monstro sumiu. Para onde ele foi? O pato está dizendo a verdade. Eu também vi o monstro. Ele era grande e assustador. Vocês não acreditam? Gostosuras ou travessuras? Ah, eles não acreditam. Bom, finalmente chegou a hora. Gostosuras ou travessuras? Ei! É menino? Olha, Fred, uma bruxa. Que medo. Hã? Parece que você não se assustou. Fred, olha! Outro monstro! E este aqui é aterrorizante com essa... Você realmente não se assusta facilmente, Fred. Cuidado, Fred! Um vampiro! Ah, não! É o terrível vampiro pato! Valentina? Olha, pessoal, a gente viu um monstro de novo. Vocês não vão acreditar. Não, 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 escutem. Vocês precisam ouvir isso. Ah, não, eles foram embora de novo. Pato, me deixa explicar. Eu sei quem é o monstro. Não, Pato, espera. Eu posso explicar tudo. O monstro é... Não!
Não, Pato, espera. Escuta, eu sei o que está acontecendo. Estou tentando dizer que a Valentina... Não, não, não. Não é isso, Pato. Pato, o que estou tentando dizer é que o monstro é a Valentina. É, eu vi a Valentina se transformando. Sim, sim, Pato, é a Valentina. Vamos, Valentina, mostre ao Pato como você faz. Viu só? A Valentina é o monstro. Pessoal, vocês têm que acreditar na gente. O monstro é a Valentina. Valentina, você já sabe o que fazer. Viram? Por alguma estranha razão, a Valentina se transforma num monstro depois de comer a sopa de abóbora. Valentina, acho que sei qual é o problema. Abóbora não te faz bem. Mas não. Ah, pobre Valentina. Ela adora sopa de abóbora. A Ellie tem razão. Você pode experimentar sopa de tomate. Não aconteceu nada. Que ótimo! A partir de agora, só sopa de tomate para a Valentina. Um viva aos amigos e um viva ao Dia das Bruxas. Tchau, tchau. Até breve. Pocoyo? Oi! O que você tem aí? Trem! Uau! Esplêndido! Olá, lagarta! Pato? Olá, Ellie. Olá, Soninho. Olá, Sonequita. O que é isso? Parece uma nave espacial. E está indo para o planeta do Pocoyo. Espero que sejam amigos. Bem, pelo menos são educados. Opa! Não há motivos para ter medo, Pato. Está tudo bem. Minha nossa. Parece que gostou de você, Ellie. Oh! Pocoyo, Ellie e Pato têm uma coisa para contar a você. Eles acabaram de ver uma nave espacial. Aí está. Bem ali. Bem ali. Pocoyo não acredita em mim? Vocês podem dizer a ele onde a nave espacial está?
Atrás de você! Está atrás! Sim! Aí está! Vejam! Pocoyó Valente! O pato também é corajoso. O quê? Vejam, é um carro. Um carro muito pequeno. Eles são alienígenas. Alienígenas acrobáticos. Eles são muito, muito legais. Uau! Vamos todos aplaudir nossos novos amigos. O que é isso? Ah, entendi. É o Circo dos Irmãos Marcianos. Circo? Sim. Você não sabe o que é um circo, Pocoyó? Sim? Não. Circo? Incrível! É um circo! Sim, Pato. É bem pequeno. Um controle espacial? Minha nossa! É um circo! E um circo de verdade! Oh! Parece que o pato encontrou o controle do espaço. Minha nossa! Parece que se você apertar o botão errado, pode destruir todo o universo! Circo? Ah, entendi. Nosso amigo diz que precisam praticar primeiro. Então precisaremos ir embora. O que é isso, Ellie? Quer ficar e assistir? Talvez, se todos pedirmos com gentileza, eles nos deixem ficar. Estão prontos, pessoal? Ah, por favor! A gente pode assistir! Oba, que legal! Podemos ficar. Apresentando o alienígena mais forte da galáxia. Ellie diz que seus pesos são muito bonitinhos. São tão pequenos. Minha nossa! Bravo! Vamos todos aplaudir. Viva! E agora, em nossa próxima apresentação, o perigoso mergulho profundo. O que foi, Pato? O trampolim é baixo demais?
aparentemente, a água está gelada demais. E agora... o grande final! Isso foi incrível! Vamos todos aplaudir os irmãos marcianos! Eva! Eva! Ah, nosso amigo aqui diz que é hora de colocar alguns cartazes para o show. Claro! O Vamush! Pocoyo pode levá-lo no Vamush? O que será que o Pato e a Ellie estão fazendo? Ah, olá, Ellie. Olá, Pato! Isso é o controle espacial? Mas o senhor marciano pediu para não brincarmos com isso. Ele disse que coisas ruins poderiam acontecer. Não, Pato! Você não pode! Não! Minha nossa! Oh, não! Ellie, Pato, parem com isso, por favor! Onde será que está o Pocoyo? Ah, aí está ele! Tudo pronto, bom trabalho! Agora precisamos voltar ao circo! Oh, é um alienígena nervoso! O que será que estão tramando? O quê? É o ímã 3000X ultramagnético! Isso não parece ser bom de jeito nenhum. Olá! Parece que os alienígenas nervosos também gostam do circo. Tchau! Bom.
Bom trabalho, Pocoyo! Agora temos bastante tempo para nos prepararmos para o espetáculo. Ah, não! Os alienígenas bravos encontraram um circo sem você! O senhor marciano disse que alguém está brincando com suas coisas. Eles estão todos de tamanhos errados. E que alguém pegou o controle. Ele? Pato? Ah, aí estão eles. Estão deixando tudo maior. Ele não gosta de ninguém mexendo em sua boneca. Isso está fugindo ao controle. Alguém, faça alguma coisa, por favor. Valem! Oh, olá, Pocoyo. Ainda bem que você está aqui. Feio, feio. Você vai devolver o controle? Obrigado, Pocoyo. Não sei o que aconteceria se você não tivesse chegado quando chegou. Você não está pensando... Corra, Pato! Mais rápido! Os alienígenas do circo foram encolhidos. E você quebrou o controle deles. E tem uma tenda cheia de alienígenas nervosos esperando pelo show. Sem problemas. O que foi, Pocoyo? Você tem uma ideia? Você está dizendo que vai fazer o circo? Parem! Senhoras e senhores, em nossa primeira apresentação temos... Fred, é com você! Manda ver, Fred. Oi, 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 oi.
belo show! Você é um sucesso! E agora no Picadeiro Central! Pato, o palhaço! Parece que os alienígenas nervosos não gostam de sapateado. Ellie. Ellie? Ah, sim! A poderosa Ellie! Maravilhoso. Obrigado, Ellie. Agora é o número final. E agora, para nosso grande final, temos a ave no ar, Pato. Com a ajuda de seu parceiro sonâmbulo, Sonequita. Junto com a veloz da motocicleta, Lagarta. Junto com... nosso projétil de asas, Soninho e Lola, o leão feroz. E Fred, não podemos nos esquecer do Fred. E no trampolim, Ellie. E Pocoyo, vendado em uma plataforma de equilíbrio. Ah, não. Eu não posso olhar. Bebeu toda a água! Controle foi consertado! Oba! Oba! Bravo! Viva o circo! Viva ajudar os novos amigos! Tchau, tchau! Até logo!
O especial de Dia das Bruxas do Pocoyó e seus amigos. Olha, aí está um pato e Pocoyó. Olá, amigos. O que estão fazendo neste lugar? Doces ou travessuras? Ah, entendi. Estão brincando de doces ou travessuras e vão entrar nesta casa mal-assombrada para pedir doces. Doces ou travessuras? Pato, Pocoyó, vocês têm razão. Se vocês querem ganhar doces, precisam ser valentes. É isso aí, muito valente, Pato. Isso é muito... aconchegante. E agora, o que fazemos? Doces ou travessuras? Entendi. Entrar e procurar doces. Acho que o pato tem razão. O melhor é dar meia volta e ir embora. Medo! Está insinuando que estamos com medo? Muito bem, Pato. Muito valente. Agora peguem um desses doces e saiam daí. Aterrorizante. É melhor darmos uma olhada. Isso, Pato, sobe! O Pato disse que é melhor investigar o andar de cima. Minha nossa! Um corvo! Ah, que medo! Soninho! Ah, claro que era a Soninho! Está vendo, Pato? Não tinha por que ter medo! Parece que o pato prefere seguir sozinho. Venha, pato. Não tem por que ficar chateado. É dia das bruxas. É normal tomar um ou outro susto. Ainda por cima, em uma casa tão tenebrosa como esta. O que foi, pato? Olha, um elevador. E parece que alguém vai descer. Ah, é a Ellie, a Nina, a Lola e o Roberto. Pato, espera, não vai embora. Pato, posso te explicar.
Hã? Essa não! Um fantasma! Pato, fique calmo. Com certeza existe uma explicação lógica. Venha. O melhor agora é tomar um banho para relaxar. Isso mesmo. A água quente lhe fará muito bem. Polvo, era você? Pato, espera! Pato! Ah, não! O fantasma de novo! Ah! É a Sonequita! Sonequita! Está vendo, Pato? Tudo sempre tem uma explicação. No final, eram todos nossos amigos disfarçados. Pato! Pato! Atrás de você! São fantasmas de verdade! E parecem amistosos. Divertida Casa do Terror, do Terror, do Terror, do Terror, do Terror. Até os esqueletos dançarão contigo. Que legal! Foi uma aventura aterrorizantemente divertida. Tchau, tchau. Até breve. Carinho para Lola. Vejam, é o Pocoyo e a Lola. Olá, Pocoyo. Oiê. E olá, Lola. Vocês dois estão se divertindo, não é? Lola. Foi que você encontrou? Cachorrinho! Sim! Um cachorro de brinquedo! E o que
é isso nas costas do cachorro? Será que algum de vocês sabe dizer o que é isso nas costas do cachorro? Uma chave! Uma chave! Sim, é isso mesmo! Uma chave! Ele deve ser um brinquedo de dar corda. Isso, Pocoyo! É uma boa ideia girar a chave! Continue girando! Pronto! Agora, coloque o cachorro no chão. Ah! Veja só isso! Ele late também. Não é uma graça. Ah, cachorrinho! Pocoyo, eu acho que a Lula quer brincar. Eu acho que precisa dar mais corda. Esse truque foi bem legal, não foi? Olha só, a Lola também está fazendo truques para você, Pocoyo. Lola, isso também é muito legal. Tudo bem, não se preocupe, Lola. Ah, Pocoyo, eu acho que tem alguém se sentindo triste. Será que alguém pode dizer ao Pocoyo quem está triste? A Lola está triste, pobre Lola. Bem, você estava brincando com o seu novo brinquedo e eu acho que ela se sentiu esquecida. Lola. Lola. Lola, brincar? Pronto, assim é bem melhor. Não se preocupe, Lola. O Pocoyo te ama muito mais do que ele ama o cachorrinho de brinquedo. Isso parece muito divertido. Às vezes, tudo que você precisa é prestar um pouco de atenção aos cachorrinhos e às pessoas que estão à sua volta e tudo fica muito mais feliz. Um viva para o Pocoyo! Um viva para a Lola! Tchau, tchau! Até breve! Blocos musicais. Olá, Pocoyo! Oiê! Ah, blocos! Hoje é um bom dia para brincar de construir. E ainda tem mais blocos.
Você viu isso? Talvez não seja nada. Muito bem, eu realmente vi alguma coisa agora. Será que algum de vocês pode dizer para o Pocoyo o que aconteceu quando ele cantarolou? Os blocos se mexeram! Meu Deus, vejam só esses blocos se mexendo! Bem, eu digo que esses blocos não são normais. Eles realmente adoram a música, não é? Eles têm bastante ritmo. Conseguem dançar direitinho, não é? E quando acaba o som, todos eles param de se mexer. Oh, que ótima ideia! Vamos ver o que acontece quando a gente toca diferentes tipos de música. Rock and roll! É isso aí! Jazz. Esse é meu tipo favorito, Pocoyo. Ah, música clássica. Que som impressionante. Pocoyo, o pato, bem. Pocoyo, você precisa ajudar o pato a voltar para o chão. Ele está em cima dos blocos. Você acha mesmo que deveria fazer isso? Você lembra o que acontece quando a música para, Pocoyo? Alguém aí pode ajudar o Pocoyo? Vocês lembram o que acontece quando a música para? Os blocos caem! Todos caem no chão! Sim, e se os blocos caírem, o pato vai cair também? Pocoyo, rápido! Como você pode subir lá em cima e salvar o pato? É claro! A Poconave está aqui para resolver o problema!
Bravo! Muito bem, Pocoyo! Bravo! Bem, essa foi uma aventura e tanto! Música é realmente uma maravilha, não é? Um viva para a música! E um viva para o Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve! Um bando de amigos. Olá, Pocoyo. O que é isso? Parece um... isso é estranho. Sem dúvida é de uma cor bonita e brilhante. Será que algum de vocês sabe dizer que cor é essa? É vermelho! Isso mesmo, é vermelho. Parece que você precisa conseguir pegar ele. Mas isso pode ser difícil. Talvez ele só queira brincar, Pocoyo. Não, não, Pocoyo. Não é tão ruim assim. Sim, eu entendo que você se sente frustrado, Pocoyo. Hã? Ele acabou de falar? Sim, ele falou! Talvez alguém deva responder. Eu! Você, Pocoyo. Rádio, rádio, rádio! Pare, pare! Rádio, rádio! Rádio, rádio! Agora é sua vez, Pato. Parece que não está funcionando. Assim é melhor. Minha nossa! Pra onde ele foi? Será que ele volta se nós gritarmos bem alto? Cadê você? Bom, atenção. Cadê você? Novamente. Cadê você? Será que a gente consegue gritar mais alto, Pocoyo? Mais alto. Novamente. Cadê você? Sim, sim, Pocoyo. Estava bem ali. Seu novo amigo é bem brincalhão, Pocoyo. Este deve ser outro amigo. E outro? De quantas formas diferentes eles são? Vamos contar. Dois, três. Olá, Ellie. Pá,
Parece que seu amigo quer te dizer algo, Pocoyo. Não é mesmo? Ah, a dança deve ter dado a ele alguma ideia. O que será que estão planejando? Parece que estão preparando alguma surpresa. Muito bem! Que música bonita! Um viva para o Pocoyo! E um viva para encontrar novas formas de brincar! Tchau, tchau! Até breve! Novos no planeta! Que som é esse? Parece um visitante do espaço! Que tal cumprimentarmos ele juntos? Prontos? Vamos lá! Olá, alien! Puxa, parece que ele é um pouco tímido. Tudo bem, tudo bem. Você está entre amigos, alienzinho verde. Bem-vindo ao nosso planeta. Essa é sua primeira visita? Então, deixe-me apresentar alguns de nossos amigos. A propósito, você vem em paz, não é? Eu acho que você vai gostar muito dos nossos amigos. Opa! O que foi isso? Ah! É o Pocoyo! Ah, não! Espere, Pocoyo! Pocoyo! Oiê! Quero te apresentar uma pessoa. Não, não. Ele está em cima de você, Pocoyo. Olá! Pocoyo! Nosso amigo é muito tímido. Então, precisamos ser muito carinhosos com ele. Assim é melhor. Oba! Pocoyo, lembra? Carinhoso. Será que algum de vocês pode me dizer quem vem aí? Ah, não! O chapéu dele ficou novamente preso na cabeça. Pato! Pato! Espere, Pato! Você está deixando o nosso novo amigo com medo. Espere! Ah, essa foi por pouco. Mas... onde o alien foi parar? Ah, aí está você. Escuta, eu sinto muito sobre isso. O Pato não costuma ser assim. Vamos conhecer a Ellie. Ellie! Não há nada do que temer. Ela é muito amável. Minha nossa. Ah, que pena. Isso com certeza não é bom. Amigo! Amigo! Olá, amiguinho. Aí está você.
Ah, veja, é a Ellie e o Pato. Viu só? Eles são totalmente inofensivos. Vocês acham que o Pocoyo e o Alien deveriam dar um oi para a Ellie e o Pato? Sim, deveriam dar um oi. Bem, isso não deu muito certo, não é? Não se preocupe. Só acho que você assustou eles um pouco. Ah, aí vem eles. Pessoal, eu quero apresentar vocês ao Alien, nosso novo amigo. Ele vem do espaço. Viu? Eu sabia que depois que fossem apresentados, vocês se tornariam melhores amigos. O que é isso? Ah, esses devem ser os pais dele. Talvez eles tenham vindo para levar nosso amigo de volta para casa. Seu filho é tão agradável. Nos divertimos muito com ele, mamãe Alien. Ah, eu entendi. Você é o papai Alien. Ah, poxa. Nossos amigos estão prestes a partir e o Pocoyo e a Ellie não estão aqui para se despedirem. Parece que estão indo agora. Oh, mas que pena. Vocês viram isso? Ah, vejam! É o Pocoyo e a Ellie. Vieram para dar tchau. Vamos todos dar tchau para os aliens com eles. Vamos lá? Tchau, aliens! Um viva para os novos amigos. Tchau, tchau. E voltem em breve. Pocoyo Invisível. Olá, Pocoyo. Está gostando do seu livro de histórias? O que é isso? Uau, é um brinquedo! Com um grande botão laranja! Vocês viram isso? A árvore sumiu! Voltou! Que brinquedo fantástico! Uhum. O Pocoyo está balançando no balanço invisível. Um carro invisível. Isso sim é divertido. Uau! Minha nossa! Quanta diversão! Ah, meu Deus! Oi. Ah. Bem, você está se divertindo muito, não é? Vou tirar pra Ellie. Ótima ideia, Pocoyo! Ellie, o Pocoyo quer te mostrar uma coisa incrível. Ah, você está ocupada demais com seu chá da tarde? Mostrar pro Pato. Pato. Amigos. Você teve uma ideia?
Nossa! Pocoyo! Você está invisível! Esse brinquedo fez você ficar invisível! Caramba! Não, Ellie, não foi a sua boneca. Vocês podem contar para Ellie quem comeu o sanduíche dela? Foi o Pocoyo! O Pocoyo comeu o sanduíche dela. Ah, ela não acredita na gente. É você, Pocoyo, andando nesse patinete? Vocês podem contar ao pato quem está mexendo no regador dele? É o Pocoyo! O Pocoyo está mexendo nele! O pato acha que a culpa é da Ellie. Pocoyo, você não acha que já arrumou confusão o bastante? O que ele está aprontando agora? Não, Ellie. Você não precisa ficar com medo. Não mesmo. Será que algum de vocês pode contar ao Pocoyo por que a Ellie e o Pato não estão mais com medo? Eles podem te ver! Ellie, Pato, o Pocoyo estava apenas se divertindo com seu novo brinquedo. Afinal de contas, ele tentou brincar com vocês dois, mas vocês estavam muito ocupados. Oi, Ellie. Você tem uma ideia? Uma nova brincadeira? Qual? Ah, minha nossa! Isso é meio estranho. E também muito engraçado. Um viva para as novas brincadeiras! E um viva para os amigos visíveis! Tchau, tchau! Até breve! Mistério do Monstro. Olá, Pocoyo. Oi. O que você está fazendo, Pocoyo? O que é isso? Monstro! Minha nossa! É um desenho muito assustador, Pocoyo. Eu levei o maior susto. O que você vai fazer com esse monstro? Você vai assustar as pessoas? Quem? Amigos! Oh, veja! Ali está a Ellie! Olá, Ellie! Ellie, veja! Um monstro! Ah, claro! De pernas azuis! Você reconheceu as pernas, não é? Algum de vocês acha que a Ellie está realmente com medo do monstro? Não! É verdade, ela está só fingindo. Não fique chateado, Pocoyo. O seu monstro é muito assustador. Oh, aterrorizante!
Socorro, socorro! Talvez você devesse ir ver o que é, Pato. Quem sabe tem mesmo um monstro. Socorro! Socorro! Fuja, Pato! Corra! Ah, parece que também é difícil assustar o Pato. Caixa boba! Não, Pocoyo! Caramba! Ah, isso não parece nada bom. A caixa do Pocoyo foi parar com a Soniquita. Ellie, Pato, esse não é o Pocoyo. Acreditem em mim. Será que vocês podem me ajudar? Por acaso é o Pocoyo que está dentro da caixa? Não! O Pocoyo não está na caixa. Coitada da Soniquita. Aposto que você está querendo sair de dentro dessa caixa. Tenho certeza que os seus amigos gostariam de te ajudar, mas eles acham que você é um monstro. Como é, Soniquita? Já que todo mundo acha que você é um monstro, você vai ser um monstro? Minha nossa! Que barulho é esse? É o telefone. Alô? Pato? Monstro! O que será? Acho que o Soninho está aprontando alguma coisa. Sim, Soninho, é a Soniquita que está dentro da caixa. Ainda bem que você descobriu. Pocoyo, Ellie, Pato, não fiquem com medo. Não é um monstro de verdade. Algum de vocês pode contar a eles quem está dentro da caixa? A Soniquita! A Soniquita está dentro da caixa! Então, como podem ver, o monstro, na verdade, não era um monstro. Era a Soniquita o tempo todo. Ah, meu Deus. Ah, entendi. Que divertido. Todo mundo agora tem sua própria caixa de monstro. Um viva para caixas de monstro. Um viva para os amigos. Tchau, tchau. Até breve. Pokizilla. Olá, Pocoyo e Pato. O que vocês têm aí? Ah, uma revista em quadrinhos. Estes monstros são grandes e assustadores. Monstros! Aposto que o barulho que eles fazem também é assustador.
Você sabe fazer um som assustador igual de monstro? Vamos lá, pessoal. Vamos fazer o barulho dos monstros. Que medo que dá! Opa, o que foi isso? Um carrinho de brinquedo. Acho melhor você sair do caminho, Pocoyo. Onde será que ele está indo? Acho que o pato está mais interessado nos monstros do que no carrinho. Rápido! Corra, Pocoyo! Minha nossa! Uma cidade de brinquedo? Incrível! Parece que foi feita com blocos. Pato, você precisa ver isso! Você vai amar! Vocês dois parecem gigantes. No que vocês estão pensando? Entendi. O Pocoyo vai ser o monstro macaco. E o pato, o incrível monstro dragão. Espere um instante, Pocoyo. O pato tem razão, Pocoyo. Ele é o monstro dragão e você o monstro macaco. Tá bom. Isso sim! Muito bom, Pocoyo. O que é isso? São criaturas pequeninas. Ele não viu as criaturas. O Pocoyo está se divertindo tanto sendo assustador que não consegue ver as pobres criaturas. Minha nossa. Eu acho que o Pocoyo e o Pato estão assustando elas. Não, não. Chega, Pato. Chega, espere. Não! Caramba, Pato! Pato, chega, Pato! Já é o suficiente! Pato! Pocoyo! Parem o jogo! Isso já foi longe demais! Pato! Pocoyo! Ai, minha nossa! Eles estão fazendo tanto barulho que não conseguem me escutar! Vocês podem gritar! Parem! Junto comigo? É o único jeito! Prontos? Parem de brigar! Pocoyo! Existem criaturas morando dentro desses prédios que você está destruindo. Você não consegue vê-las porque elas estão se escondendo com medo. Olha ali dentro do prédio. Viu só? Eu acho que vocês assustaram muito eles. Amigos! Eles ainda estão com medo de vocês, Pocoyo. Vocês destruíram a cidade deles com essa brincadeira de monstro. Vocês precisam consertar as coisas. O que vocês acham? Será que o Pocoyo e o Pato deveriam reconstruir a cidade? Ótima ideia! Eles devem fazer isso mesmo! Ah,
sim, agora está bem melhor. Podem voltar, criaturinhas. Não precisam ficar com medo. Novinha em folha. Só que... onde está o pato? Ah, você construiu um parque de diversões também. Que legal. Pato, você é o parque de brinquedos? Bom, isso é bem original. Um viva para o Pocoyo e para o Pato. Um viva por considerar os outros. Tchau, tchau. Até breve. Nossa, é o Alien Raivoso. Olá, já faz muito tempo que não o vemos. Deve estar indo visitar seus amigos. Ah, entendi. Então você quer dominar o mundo novamente? E como pretende fazer isso? Desculpa, mas eu não entendi. Ah, então quando você apertar este botão, vai trocar de mente? Assim poderá arruinar a diversão delas e dominar o mundo? Bem, isso não me parece muito legal. Nossa! Funcionou! Você é mesmo o Alien Raivoso? Poxa vida! Nossa, que quadro bonito, Pato! Poxa, obrigado! Você fez o quadro do Pato ficar 10 vezes melhor! Oh, Pocoyo. A Valentina acha que você é o Alien. E parece que ela gosta de você. Sinto muito, senhorita Valentina, mas este não é quem você pensa que é. Não, não é brincadeira. Este não é o Alien, é o Pocoyo. Ah, parece que ela está lendo um ótimo livro. Muito bem! Ellie nunca subiu tão alto. Mais uma gentileza que você fez hoje. Entendi. Quer voltar para o seu corpo.
Quer consertar essa confusão? Nossa, ainda bem! Então, se pensar bem, acho que você realmente conquistou o mundo. Fez tudo ficar melhor. Então, maravilha! Isso pede uma comemoração. Olá, Pocoyo. Olá, Nina. Ah, me desculpe. Olá, Lola. Não, Pocoyo. A Lola não está dançando. Ela está com coceira. Mas por quê? Ah! Nina, você sabe qual é o problema? Essa não. Você está com pulgas. É por isso que está se coçando. E agora, o que vamos fazer? Festa das pulgas. Toda essa dança está fazendo a Lola se coçar. Huh?
É isso aí. Vocês fizeram as pulgas massagearem a Lola, em vez de fazerem ela se coçar. Parabéns, Nina! Todo mundo ganha uma massagem e as pulgas podem dançar em cada um deles. Tchau, tchau! Até breve! Olá, Pocoyo! Não está um dia maravilhoso? Pocoyo, o pequeno alien quer tirar uma foto sua. Que flores bonitas, Pato! Pato, o seu jardim tem admiradores! Ficou bem realista. Como vai o ensaio de balé, Ellie? Isso mesmo, é importante se alongar. Parece que você tem novos fãs. Vimos vários aliens hoje, não é mesmo? Pocoyo, acho que você não está sozinho. Ah, eles querem tirar uma selfie com o seu sanduíche. Cuidado!
hora dos alienígenas verdes voltarem para o planeta deles. Ele está agradecendo por tudo. Vocês se divertiram? Ah, que bom! A Ellie disse que vocês serão sempre bem-vindos. Mas tentem não vir todos juntos da próxima vez. Esperem! Entendi. Você quer que eles levem um lanchinho para a viagem? Que legal, Pocoyo! Tchau, tchau! Até breve!